Fala, moçada. Então, para nossa última aula dessa série incrível sobre funções de array JavaScript, vamos mexer um pouquinho aí com uma API real. Vai ser muito legal algumas das coisas que a gente viu aí durante todas essas aulas, a gente vai conseguir aplicar aqui numa API real. E tem uma API muito legal de ser usada gratuitamente, que é sobre um gerador de usuários. Então, nesse site, cada vez que a gente dá um reload, ele traz uma informação diferente, um usuário diferente. E aqui tem várias informações sobre esse usuário. O legal é o seguinte: a gente pode vir aqui na documentação e como usar e descobrir que ele, na verdade, tem um URL a ser acessado que ele retorna através de uma API dados que a gente quer. Então, por exemplo, se a gente acessa esse endereço aqui barra API e passa um parâmetro resultados igual a x, ele vai retornar para a gente aqui com esses dados, com o número de resultados que a gente pediu. No caso, cinco usuários aleatórios. É uma API bem legal que dá para a gente brincar aqui um pouquinho e usar alguns dos métodos de array que a gente aprendeu durante essa série. Então tá bom, a gente já tem esse endereço aqui. Vamos fechar, tá reservado, tá? Vamos fazer aqui o nosso comentário separador, como todas as outras aulas. E aí o diferencial aqui é o seguinte: a gente vai precisar, como diz o pessoal aí, consumir essa API, ou seja, buscar aí os dados que ela oferece para gente. É legal a gente aproveitar que estamos usando aqui o BFB e como ele disponibiliza através do Babel, usar recursos de JavaScript moderno, a gente consegue fazer uma função aqui bem legal que vai permitir consumir essa API aí bem tranquilamente. Então é o seguinte, Basicamente, a gente tem um endereço e está buscando isso usando a Sync Await para trazer isso de uma maneira tranquila conforme ele dá a resposta para a gente e transformando isso aí num JSON, tá legal? Não precisa de você entender 100% disso aqui agora. Essa função em si, na verdade, para o mundo real, né, em produção, ela tem que ser um pouquinho mais completa, a gente tem que tratar eventuais erros, usar try-catch, mas porque a gente quer mostrar aqui, é só puxar os dados aí consumir essa API de maneira bem tranquila vai dar para o gasto só para a gente ver que tá funcionando mesmo o que, que a gente pode fazer a gente pega aqui o get people e como isso é uma promise né uma promessa a gente pega esse resultado e faz o que quiser com ele por exemplo console.log e tudo que veio tá vamos ver o que que vai acontecer salvei aqui e se a gente der uma olhada Chegaram os resultados em um array de 10, quer dizer, a gente pediu aqui efetivamente 10 resultados. Olhando aqui no nó de resultados, está aí aquele pessoal todo que a gente pediu: 10 usuários aleatórios. Em que a gente pode vir aqui e consultar várias informações sobre eles que essa API oferece. Essa API é bem legal, principalmente para fazer testes dessa natureza. E tá dando certinho. A nossa função conseguiu buscar aí com poucas linhas de código. Esse aí é um dos poderes do JavaScript moderno, né? E tá funcionando, legal. Então agora vamos realmente trabalhar um pouquinho com algumas coisas que essa API oferece para a gente, principalmente. Usando os métodos de array que a gente aprendeu durante essa semana aí. Uma coisa legal aqui para a gente começar só para começar a aquecer os motores aí de todos os resultados que ele oferece aqui para a gente. Usando os métodos que a gente aprendeu aí, como você acha que seria uma boa maneira de só pegar os resultados de usuários mulheres? dá um pause nesse vídeo agora e tenta pensar e se possível até fazer melhor ainda e daqui a pouquinho você volta com o vídeo para ver se foi exatamente isso que você fez. Dá um pause aí. Muito bem, então, vamos ver se as nossas soluções foram iguais. Vou só comentar aqui para fazer aí o restante do exemplo como fizemos até agora. Vou até copiar aqui porque todos os uh, exemplos que nós fomos fazer aqui, todos os exercícios Vai ser bom que esse get People e o then já estejam aqui porque vai ser o padrão para isso acontecer. Né? Então basicamente é o seguinte, a gente faz o que quiser com esses dados que são retornados. Né? Então quando vem esse resultado, ele tem o nó results e tem o nó info. Esse info no momento não vai interessar muito para a gente, então o que a gente pode fazer? A gente pode atribuir uma outra variável aqui. Em que a gente simplesmente vai economizar para digitar isso daqui. A gente está interessado só no nó de resultados. Ali sim está o pessoal todo. Então, por exemplo, se a gente dá um console log nisso, pode ver o seguinte. Ali ele simplesmente está com as 10 pessoas sem as outras informações, sem os outros nós. Fica mais enxuto e é nessa informação mesmo que a gente quer trabalhar. Então, uma das maneiras de fazer isso, pegar só as mulheres que retornam dessa consulta, é o filter. A gente quer filtrar, a gente quer pegar só as mulheres que estão tá vindo dali. E como a gente faz isso? A gente pega aí uma pessoa, vamos chamar de P, né? E a gente quer que o gender, ó, se a gente consultar aqui, pode ver que tem um nó que é o gender. A gente quer que isso daqui seja igual a female. Vamos salvar aqui e veja só, seis resultados, todos female. Claro, isso daqui é aleatório. Se a gente der um reload aqui, vão ver outros resultados. Dessa vez, no universo de 10 pessoas, 4 são mulheres. A gente conseguiu filtrar esse resultado e pegar alguma coisa baseado no que a gente queria. A gente filtrou segundo um critério e a resposta foi direitinha. Então, um exemplo bem legal, agora que a gente pode fazer, é o seguinte: é uma coisa muito comum de se fazer no dia a dia da programação. Você tem uma consulta a uma API, ele vai te dar um retorno e aí você vai ter que selecionar algumas informações para montar um quadro de informações ou trabalhar esses dados para ir inserir em bancos de dados de uma maneira diferente, enfim para começar eu vou copiar aqui de cima né não vamos ter que digitar tudo isso daí de novo então o que a gente pode mudar aqui por exemplo é o seguinte como a gente vai pegar esses dados e de alguma forma manipular um pouquinho eles aí vamos primeiramente criar aqui um array vazio pode ser é, people a gente já usou vamos fazer o seguinte aqui então vou chamar isso aqui de result e esse daqui de People só para ficar melhor. É simplesmente um array vazio mesmo. Por que isso? A partir de um loop que a gente vai fazer aqui nos resultados, a gente vai começar a pipocar esse array aí com informações e exibir ali conforme os nossos próprios critérios. Vamos ao loop. Quer dizer, a gente só vai fazer um loop mesmo. O P aqui vai ser cada resultado e, como a gente falou, a gente vai. Colocar aqui no array o que a gente quiser baseado nos nossos critérios. Algumas informações para a gente ver como é essa exibição aí, bem legal. Então, basicamente, a gente vai ter um objeto aqui e vamos dar um push desse objeto, quer dizer, vai ser um array de objetos. Então, basicamente, vamos escolher aqui algumas coisas, por exemplo, nome. Vamos primeiro aqui só colocar é, os, o que a gente quer, né, os índices, depois a gente trata. Por exemplo, sexo. E pode ser também a idade. Idade legal. Para pegar o nome, consultando aqui, a gente pega um resultado qualquer e vê o seguinte: tem um nó name e nele tem um title, um first name e um last name. Vamos dispensar o title aqui por enquanto e pegar só o first name e last name. Olha aí, usando a sintaxe moderna de JavaScript, a gente vai pegar aí o p que lembrando dentro do loop é cada resultado e a gente vai pegar name.first espaço name.last. O sexo aqui é tranquilo, a gente simplesmente vai consultar o nó gender, então vai ser p.gender e a idade tá num nozinho aqui e dentro dele dob tem o age. Então, o que, que a gente pega aqui? p.dob.age. Tá aí? Em cada resultado, em cada item aqui passando no loop, a gente vê quais são os nós. Geralmente, a API que você está trabalhando vai ter uma documentação. Você vai saber como encontrar esses nós. E aí, aqui a gente já preencheu o nosso array. A gente já fez um loop e esse push está colocando tudo que a gente quer ali dentro. Como a gente exibe o console.log, certo? Só que agora a gente vai fazer uma coisa um pouquinho diferente. Só para você ver, vamos colocar o console.log aqui mesmo e salvando aqui, tá aí o resultado. Vou só comentar aqui em cima o outro para não ficar aí vários resultados e tudo mais e a gente poder ver de uma maneira mais limpa ali, né? Então vou salvar aqui de novo, tem aí 10 resultados com o nome, sexo e idade. Tá vendo que legal? E aí, só por curiosidade, só para a exibição ficar um pouquinho mais legal. Tem o console.table. O que, é que ele faz? Ele coloca isso numa tabelinha para ficar bem mais interessante da gente ver. Oh, um outro exercício bem rapidinho aí, só para a gente finalizar, e eu dar um recadinho final sobre a nossa semana de Array JavaScript. De que maneira, por exemplo, você poderia só retornar resultados com pessoas acima de 30 anos? Dá outro pause no vídeo, pensa sobre o que é possível fazer aqui e depois tenta implementar e daqui a pouco a gente se fala de novo. E aí conseguiu fazer? Olha, vamos ver se a gente fez mais ou menos do mesmo jeito, hein? Como eu faria aí se fosse uma coisa do mundo real. Eu simplesmente filtraria o próprio resultado que vem da API. Por exemplo, colocaria aqui um filter, porque a gente está colocando uma limitação, um critério, que na verdade é um filter, a gente está filtrando esses resultados. E a gente quer, como a proposta aí do exercício, somente retornar pessoas acima de 30 anos. A gente coloca aqui pessoas, a letra P, tanto faz, e como a gente viu ali embaixo. É o nó dob.age, que tem que ser maior ou igual a 30. Vamos supor aí, é, tentando pensar numa regra de negócio, que no universo de pessoas que fazem um cadastro, você consegue pegar um conjunto disso. E para quem tem mais de 30 anos, maior ou igual no caso, né? A partir de 30 anos, você oferece um desconto, você oferece um brinde especial em algum site, alguma coisa desse tipo, algo que é bem comum de ser feito no dia a dia e em vários negócios ao redor do mundo. Então, salvando aí, temos nove resultados. Como estamos pedindo 10 e ele está mostrando 9, significa que o nosso filtro deu certo. Olhando aqui na coluna de idade, realmente só trouxe aí pessoas com idade maior ou igual a 30 anos vamos dar um reload aqui para ver outros resultados e novamente o mais novinho aqui tem 31 ó. vamos de novo e tá dando certo ele só tá trazendo aí o melhor exibindo porque trazendo, ele está trazendo 10, mas ele só está exibindo aqueles com idade maior ou igual a 30 anos. Usar os métodos de array que conhecemos durante essa semana é bem tranquilo, uma vez que você incorporou os conceitos, assimilou, entendeu bem, e a gente fez essa semana justamente para ajudar você a fazer isso, para você entender melhor esses métodos que são tão importantes no dia a dia de programação de JavaScript. Então é isso, pessoal. Esses foram os principais métodos de array de JavaScript, pelo menos os que a gente usa, né? E esperamos sinceramente que vocês tenham aprendido alguma coisa com a gente, com esse breve conhecimento que a gente passou aí para vocês. Então, se você realmente gostou, por favor, comenta aí no vídeo para a gente saber se esse formato de séries, se esse conhecimento mais voltado a métodos específicos, enfim, se essa abordagem que a gente fez realmente agrada e se você quer ver mais sobre isso. Muito obrigado por ter ficado aí com a gente durante toda essa semana, por ter visto todos os vídeos e a gente se vê pela web. Valeu!